E aí, galerinha do YouTube, tô indo aqui, gente, na fazenda Sarrabui. Aí, gente, a fazenda aí, gente, ó. Tô com o Patonho. Hoje eu vim de pé da casa da minha sogra. Vim aqui pra fazer um vídeo aqui com eles aqui. Vê que o Patonho tá fazendo hoje. Ó, hoje tem visita aqui na fazenda. Olha, o Valdo Sertanejo tá aqui, gente, olha. Valdo Sertanejo, na fazenda Sarrabui, gente. Valdo Sertanejo. Vem aqui. Ó, gente, tava surpreso que o Patonho deixou pra mim. Eu acho que eu já vou embora, gente, olha. E aí, Valdo? Tá bom, Valdo? Beleza, Valdo? Tá você, nego? Tá tudo bem, graças a Deus. E aí, como é que tá? Primeiro, graças a Deus, né? Ó, gente, tá a riqueza do compadre Tonho aqui, gente. Feijão aqui, ó. Da coluna, tá ficando velho, Tonho. O compadre dele já chega chegando aqui, né? Ó, é, tá... vou chegar a ver se tem alguma surpresa pra nós lá. Pega nós de todo jeito. Nós pegamos aqui de surpresa aqui, compadre Tonho. E aí, Tonho? Eu tô lascado. Tá bom, quando fica velho, é problema. A velhice tá chegando cada dia mais, não tá, Tonho? Tá chegando mais. Ok, gente, na fazenda Sarrabui. Eu tenho que melhorar quando for da manhã 8, eu tô lá no curral do gado, vendendo gado. Hum? E amanhã 8, tá vendendo gado? Vou vender gado lá no curral amanhã, que é pra Pedro Florencio me filmar lá. E yeah, eu vou filmar também lá, se Deus quiser. Se Deus quiser, nós estamos lá. Tamo lá, né, Tom? E amanhã eu tô lá também, amanhã. Hum? Amanhã, se Deus quiser, eu vou te dar um... Tomar um café lá, o Valdo Sertanejo vai estar lá também amanhã lá. Eu venho, gente, aqui, ó. Vamos estar lá amanhã. Ó, o feijãozinho, gente, olha. Isso é tudo da fenda Sarrabui, gente, do feijão aqui, ó, tá vendo? Esse aqui é pra tu, hein? Você pode comer esse aqui. Eu quero o de baixo, que é mais. O meu tá ali dentro. E yeah. Olha lá o meu ali. Pronto, toma aqui, Valdo, chega pra cá, Valdo. Arranca a tampa e manda boi. Arranca a tampa e manda boi, gente. Tá aqui, fazenda Sarrabui de olha, novo. Vai, cadê? Eu comer amanhã, ó, com a galinha capoeira amanhã, ó, gel. Eita, gente, mais um feijãozinho verde, gente, olha. O pato encatou sozinho, ó. Eu deixei escondido aqui pra dentro do gol quadrado levar. Eita, mas eu levo essa porra. Olha aqui o gado aqui que tá vendo aqui, ó. Olha, gente, ó. Esses três aqui, ó. A primeira vez, Valdo. Eu entrando aqui na o escritório, do... é o escritório de Tonho. O escritório tá fazendo, mesmo. Mostra aqui o gado aqui, a venda aqui, ó. Olha, gente, olha o gado aí, qual é, Tonho, tá vendo? Essa vaca aqui. Estoura aqui. Estourão. Aquela bezerra lá. A bezerra lá por trás, gente. Essa daqui, ó. Estourão aqui, essa bezerra. E essa vaca aqui, ó. O Patonho tá à venda. A fazenda Bom Jesus ali, gente. Com o nosso amigo. Vamos botar quatro que daqui pra frente o sistema raio, o negócio vai começar a melhorar, viu? Vai, se Deus quiser, né, Tonho? Vai. Vem aqui, gente. Vim no meio de caminho da casa da minha sogra, dei de cara com o Patonho e vou fazer um vídeo. Aí o Valdo Sertanejo também tá na farra aqui também, né? Viu, nego? Oi. Aí o poeta Valdo Sertanejo disse assim. Pai me deu uma vaquinha para eu fazer um começo, dizendo que eu merecia, e eu dizendo eu mereço. Pingunça igual um sacano, troquei a vaca por cano, sem perguntar nem o preço. Ei, mais uma de Valdo Sertanejo. Quer dizer que ô Valdo, você tá querendo ir lá no Boi Saguadinha, Valdo? Vamos, se Deus quiser, vamos ver. Deus quiser, ô Valdo, eu tô vendo aí umas broncas aí, se der certo, vou dar a resposta amanhã. Amanhã dou a resposta. Você vai, caso não der, de jeito não passar aí, nós leva com o Patonho. Leva Tonho pra lá, Patonho botar. Leva pirulito, né, Tonho? Pirulito não, leva. Pirulito pra quê? Pirulito não, leva D20, né? Vou levar chocolate. Chocolate, leva chocolate pra derrubar o boi saguadinho. Vou levar uma corda atrás do carro dele de roda sertanejo. E pai, arrasta um chocolate e eu montado nele. Quer chegar lá ligeiro. Olha o gado Bici disse que vai pegar o boi salgadinho no jumento de chocolate. Que será que vai? Eu não sei nem não, vai pegar o boi. Deixa eu dar uma pausa aqui, gente, que eu cheguei agora, nem comecei, nem cumprimentei o povo. Daqui a pouco nós volta. Voltando aqui, gente, voltando aqui. O Valdo Sertanejo já foi-se embora. Ou ele foi ajeitar um negócio na casa dele. Aí eu terminei aqui o vídeo aqui com o Patonho mostrando o gado da venda, né? Mostrando aqui a fazenda Sarrabui, gente. Que bezerra top. Ó, gente, agora comedor, gente. Eita, ô bicho comedor esses bichos. Bezerra. Olha. Bichinho de melória. Agora é bonito esse bezerro, viu? E do touro pintado que eu tenho aqui. Agora se o cara pudesse fazer uma farinha nela, tem. Mas é bezerra. Depois se eu não render, nós vamos fazer um vídeo dele separado, os três aí. Ó, o chocolate aqui. Chocolate não, é... Pirulito. Pirulito aqui, gente, é. Pirulito aqui é o chocolate. Só gato. Vamos mostrar uma palma aí, tá ali? Bora, vamos ali, gente. Mostrar uma palma ali. Se inscreva no canal, gente. Ativa o sininho, deixa o joinha, comenta. Peguei com o Patonho de surpresa de novo aqui na frente dessa Sarrabui. Vim da casa da minha sogra. Aí dei uma passadazinha aqui. Deixou o carro lá na. Bora! Deixou o carro ali na casa da minha sogra. E vim aqui. Eu vou mostrar aqui. Eu vim dar uma olhadinha no capim com o Patonho. Chamou nós aqui, viu? Tamo junto. Começa a palma tá aqui desenvolvendo aqui, olha. Olha, gente, então tá a quantidade de palma que o Patonho tem hoje aqui, ó. Eita, agora tem, viu?
Fazia tempo que nós tínhamos mostrado ela, vamos mostrar essa palma do aqui, ó. Tá meio escuro aqui, mas dá certo. Essa aqui é estrumo, ó. Eu vou jogar aqui pra adubar, fazer um adubo. Quatro tem esperto, viu, amigo? Eu passei uma coisa aqui pra nós conversar dela aqui, ó. Aí, tá mais palma aqui. Agora fazendo essa rabui, tem palma até umas horas, viu? Ainda tem palma aqui pra plantar ainda. Olha, gente, mais palma aí, ó. Olha o capim aqui, que eu tava de novo, aqui, o capim aqui, olha. Olha, capinha aí, ó, Miguel, plantar olha. Outra palma aqui no meio. Hum? Plantar outra palma aqui no meio. Vou dar um corte dela, vou plantar outra carreira no meio aqui. Aqui de palma. Agora tem, né, Tom? Palma tava escondida essa palma aqui, não tava dentro do mato aí. Dentro do mato aqui, ó. Então meteu lá foice aqui, ó. Fala, deixa eu ver se eu acho um limão aqui pra eu curar uma gripe que eu tô com ela aqui, ó. Olha, gente, tá o capim de 4 anos, mas tá grande. Vai ali, Miguel, pra frente, pro pessoal ver o tamanho do capim que tá. Olha. Olha o tamanho do capim. Miguel, Zé, ela é grande. Olha o tamanho do capim, olha o tamanho, é não. Tá grande, viu? É o que, Tom, hein? Olha o jacaré. O jacaré não deixa, não. O jacaré não deixa. Sabendo que tem uma filmagem, ele tá no meio, ó. Jacaré. Tá sim, nego. Oi. Vou aproveitar pra mostrar aqui a grade que bateu também ali. Sim, tá ali a grade, hein? Ó, ó. Então, limãozinho aqui pra tomar. Ó, tomar com a caipira pra curar. Ó, curar a ressaca. Poxa, derrota. Um limãozinho, derrota. Só o mil, ó. Vou dar uma gripezinha. Vamos lá para lá mostrar ali a... O tijolo eu acho que eu já vi ali, já? Uhum. Obrigado a mostrar. Mas tá onde a coisa? Ah, vai mostrando o tijolo lá e correndo para lá com a grade. Olha, gente, tá o tijolo aqui, tá? Quase... Esse tijolo aqui com o Patuim... O Patuim comprou esse tijolo, gente. Comprou esse terreno, gente. Batendo tijolo, gente. Vocês que não sabem... É, esse terreno aqui com o Patuim tem hoje aqui... Foi ele batendo tijolo... Comprou esse terreno aqui só batendo tijolo. Não foi de outro jeito de trabalho, não. Foi só fazendo isso ali, ó. Ali, ó. Tá vendo? Batendo caíra, assim, fazendo caíra de tijolo aqui. Só que ele fazia isso aqui. Aí comprou aqui 2 hectares aqui de terreno, batendo tijolo. O Pato é trabalhador, né, gente? Aqui, esse lugar aqui, ó. Esse lugarzinho aqui foi onde nós fizemos uma festinha aqui com a família toda. Fizemos vídeo aqui. O Pato já tá vindo ali com uma surpresa pra vocês. Uma surpresa. É a caneta dele, que nem diz. A caneta de... Mostra o tijolo aqui, o tijolo da casa. A caneta de formatura de quatro tonhas. Ai! Eita, desculpa aí, foi um... Errei uma furada no pé aqui, mas deu certo. Aqui, então. Ó! Tijolo da casa dentro do gol quadrado aqui, ó. Ó, esse tijolinho pra fazer a casa, gente. É. Agora aqui é tijolo de verdade. Agora você pergunta, quem foi que fez esse tijolo? Aqui, ó. Pato é trabalhador, gente. Tá aí, ó. Tá vendo? Comecei batendo tijolo, minha gente. Com uma gradinha de um tijolo. De um tijolo foi pra dois. Agora hoje eu vou mostrar hoje aqui a grade de hoje. Mandei fazer logo duas. Porque eu já tô velho. Tô aguentando trabalhar mais. Aí eu aproveitei. Aproveitei e mandei fazer duas. Gravei direitinho, gente. Aqui tem dois tijolos. Aqui tá esses dois tijolos aqui. Tá representando eu. Olha pro celular. Tá representando eu. E quem é o outro? Dentro do quadrado. Aqui, gente. Olha. Esse aqui é o trabalho com Pato, hein, gente. Aqui, aí também eu não poderia deixar também de mandar fazer a grade e fazer só uma só. Eu mandei fazer duas. Agora uma grade é pra quem? É pra mim, é? É uma pra você e outra pra eu. Doidíssimo, ó, gente. Agora aqui é tijolo de verdade, aqui, ó. Aí, não. Aí o que que acontece, gente? O que que acontece? O nego foi bater tijolo no primeiro dia com raiva. Quebrou logo o braço da grade. Olha aqui, ó. Com raiva porque não queria me ajudar. É, tá rendo aqui. Isso era pra bater o tijolo na casa dele. Aí ele pegou com raiva e quebrou logo o braço da grade. Quebrou o bracinho da grade, então. Aí, não... ó. Quem conhece aí. Aí o povo pergunta se isso é uma grade ou é uma escada. Tá parecendo uma escada, né, Tony? Mas não é. 10 tijolos, você pode contar aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a próxima eu faço de 15, que é pra nego. Não, eu não tô pegando essa aqui de 10, quanto mais de 15. Não. Aí, ó. Isso aqui é a caneta da gente aqui, essa aqui, ó, minha gente. A caneta, gente, aqui, ó. Aqui é a madeira deita, gente. Aqui. Aí você bota no comentário aí o que você achar. Você acredita que isso aqui nós bate tijolo da gente aqui? Se você não acreditar, você bota no comentário lá, que aí lá no próximo vídeo nós vamos passar batendo tijolo com ela. Você achar que isso aqui é só fachada, vocês botam no comentário lá, viu? E com o Pato vai bater tijolo. E nesse dia eu vou fazer com que eu bater também, gente. Pra vocês verem aí como é que é a massa. É, aí, ó. Eu mandei fazer duas. Só pra mim eu mandei com o gol quadrado aí, ó. É, gente. Agora eu vi isso aqui. Isso aqui é trabalho pesado aqui, gente. Aqui, né? Eu acho que muita gente sabe. Sabe isso aqui, como é que funciona isso aqui, ó. Aqui é pesado. Aí o povo pergunta por quê. Porque antigamente as grades eram aqui. Esse pau era aqui. Uhum. Aí por que não aqui?
Porque quando for na hora de bater de rolo aqui, ó, dá pra ver aqui. Aí fica muito, muito espaço pro cara pegar, ó. Aí por isso que dá pra dela aqui, ó. Aí aqui, bota o barraco todo espalho aqui, arrocha a xiripoca aqui. Dá um acabamento aqui, ó. E aqui, ó. Puxou. Tá o balde aqui, lavou. Lá de novo. Funciona mais ou menos assim. Você já mostrou mais ou menos como é que é a trabalhada aqui. Quem já trabalhou, acho que Miguel Silva já trabalhou com esse serviço aqui, Miguel daqui de Tabira, né? Miguel Silva. E mais gente aí. Quem não souber o que é que significa isso aqui, vocês façam a pergunta lá nos comentários lá que nós vamos dar a resposta para vocês. Nós não, com o Padre Tonho. E se quiser ver com o Padre Tonho manobrando essa caneta, bota os comentários lá que aí nós faz outro. Mostrando como é que funciona. Como é que é amassada, né, gente? É. Deixa eu mostrar pra vocês aqui de onde é que vem. De onde é que vem a trabalhada, gente. Olha. Esse buraco aqui eu já mostrei a vocês aqui, ó. Isso aqui já foi feito tudo de tijolo, gente. Essa redor todinha aqui, ó. Tá vendo? Todo de tijolo. Ó, lá na frente também, né? Aqui é quando eu vou descer lá embaixo pra mostrar a fundura. Vai lá, tem. Aqui eu passo uns degraus e subo com o barro pra cá. Uhum. Eu vou dar pra ver aqui a fundura aqui. Hein, gente? Parece que é aqui ou se não é ali que tem um pé de banana. Deixa eu ver aqui. Olha o Miquel. Olha a fundura que é aqui, ó. Olha, gente, olha a fundura. 4 anos já vai. Isso é aqui, tudo tijolo, gente. Foi tudo bater tijolo aí. Bateu tijolo desse buraco aí, gente. Aí, ó. E, exclusivo, que nem derrumar tudo, tem até água aqui, viu? Tem água ali dentro, gente. Tá, deixa eu ver. Só aproximar aqui. Eita, tem aquele dentro da água aqui. Cadê, Tom? Então ele se perdeu dentro do mato. Cadê, Tom? Ah, show. Ele aí. Onde ele vem aí? Aqui bateu o inverno, gente. Aí não deu pra... Eu bati que rolar aqui mais, mas ó. Aí, gente, aí. É com o matuto perdido no meio da roça. Aí, gente, olha o tamanho. Tá gente, vou botar aqui pra vocês verem, olha. Diferença. Aqui é porque a água desmanchou, mas aqui. Aqui, ó. Aqui tem uma escadazinha que é só por aqui, ó. Cadê, Tony? Só por aqui, faz um degrauzinho aqui, sobe e bateu que rolou lá em cima. Ah, tá vendo aí, gente? Aí, com o pato, hein? Aí o mato cobriu tudo, né? Com o pato, hein? Pega a mão aqui, vai manda a mão. Por aqui, ela pode subir por aqui. Aqui é o degrau onde eu subia mesmo, né? Então segura aqui, Miguel, para nós dar um alô aqui para eu com o Patão, para nós encerrar o vídeo. O vídeo tá meio comprido, mas o que importa é nós fazer vídeo. Segura e bota aí para segurar aqui, o meu roxo do Tonho, viu? Aqui tá a lenha para nós cozinhar o feijão aqui, quando eu tô batendo de rolo aqui, ó. Mostra a lenha, Miguel. Aqui tá a lenha, aqui tá o fogão. Aqui, ó, isso aqui. Mostra aí, Miguel, fogão. Aqui tá o fogão. Aqui, quando eu tô batendo de rolo aqui, aqui eu faço o café. Aqui eu cozinho o feijão, cozinho a carne, cozinho o arroz. Quando tem o arroz... Quando não tem a carne, dá como ovo. Quando tem o ovo, dá como puro. E é, Tonho. Mas com fome ninguém fica não, viu? Vai de rodar, então, e bota com o lado mesmo. Bora, gente. Bora. Me diz com o Patão, faz minha mão assim. É, vamos subir mais perto aqui, não ficou muito longe do vídeo. Tudo bem, Tonho. Agradecer aí, a finalizar esse vídeo aí, né, gente? Agradecer a cada um de vocês que são inscritos no canal. Já agradecer a Genesi, né? A Genesi Titã. Genesi que... Hoje não deu pra nós ir lá pra frente. Ontem pra... ele veio, que já ficou a gente aqui, né? Não deu pra nós fazer nenhum trabalho ontem, mas ele veio pra cá. Correto aqui, né? É. Aí tem o Dizinho, admirador dos animais também, Caba Topado. Uhum. Esses caras, se vocês puderem passar lá no canal dele, lá dar uma força, nós vamos agradecer muito, né? Uhum, gente, é assim, gente, se vocês tiverem o gado para vender, quiser comprar, amanhã tem pesquisa de preço, viu? Se vocês quiserem interessar, vender, comprar, vai passar lá no canal dele, lá tem... Tem vários vídeos. Tem coisa boa lá no canal. Nossa, é, aí vocês já aproveitam, já se inscrevem no canal dele lá, né? Deixa aquele joinha lá que é pra fortalecer o canal, né? Um abraço e aí. E o Dizinho, o canal dele é diferenciado, né? Admirador dos animais. É, o negócio dele é no mato, é... É bicho, é pegar... É pegando, resgatando e soltando de volta agora aqui tem formiga. Origens, né? Aí pronto, aqui tem o Pedro Florença também, né? Que é a mesma coisa também de pesquisa de preço, né? Vocês também puderem passar lá também. Adeval Gaspar também, né? Adeval também, lá na Zarapiraca também, que é um canal muito bom também. Pesquisa de preço também. E foi. Entre outras coisas, e a arte também dele, né? Que ele também falta as coisas lá, trabalha com negócio de couro, falta as coisas lá. Uhum. O trabalha bem que... com arte, né? É, o que vocês quiserem no meio da arte, lá ele faz aí. Ele faz aí a bainha de... Faz canivete, faz chibata, um bocado de coisa aí. O bicho é fera no artesanato. Aí também já lá também, o próximo é lá também tem o Coronel Domingos também, que é um Caba Topado também, né? Uhum. Aí pra cá tem o Nascimento Construção, Caba Topado também. Hinaldo Soares, né? Talhada, né? Aí pra cá tem o Gilmar Nosso Nordeste também, que é um caba
topado tá também, tá, né? Topado. Também tem a esposa também na, do nosso amiguizinho também, que é... Lidiane Souza, vida de casada e mãe. É, casada e mãe. Lidiane Souza, vida de casada e mãe. Também pra dar força também, um trabalho muito bom, um trabalho excelente, o trabalho dela. Uhum. Não só dela, todos esses que nós estamos falando, né? Também tem nossa Fabiana VR, canal muito bom dele. Fabiana VR também, um trabalho minha esposa também. Neves Oficial, vai lá no canal dela, se inscreva também. Ativa o sininho, dê o joinha e comenta lá no canal dela, que é muito bom. Neves Oficial. Rafael Vaqueiro, né? Rafael Vaqueiro. Nosso amigo Valdo Sertanejo, com nosso amigo Messias. Zé Vaqueiro, daqui de Tabira, com o canal José Oliveira. José Oliveira Santos, lá no canal dele também. O Desafio do Sertão, Roberto também, Caba Topado. Miguel Silva, Vida da Roça. Miguel Silva. Caba Topado também. E, gente, vamos pedir a vocês aí que... Vamos dar uma força lá, Miguel, para bater a meta do Rio? Se Deus quiser, gente. Vamos lá. Tá pertinho já. É? Só falta só um empurrãozinho para ele chegar ao Rio. Vamos dar uma força lá para ver se ele bate essa meta do Rio. E lembrando bem, gente, que dia 30 de abril é a primeira live negra do Gol Quadrado com o Patonho. Lembrando bem a vocês que vai sair o nome Gol Quadrado, vai sair o quadrado e fica negro do Gol e com o Patonho. Vocês abraçam o trabalho nós aí. Se Deus quiser, vai dar certo aí. Dia 30 de abril. Às 7 horas da noite. Às 19 horas. É a live nós, viu, gente? Dê um abraço aí a cada um de vocês que estão inscritos no canal. E... É a Angela também, né? Angela. Sebastião Oliveira e Louvores também. Sebastião tá divulgando a nossa live aí. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Tem a esposa dele também, né? Rosenilda. Rosenilda é... Blog e... Eu esqueci o nome do canal, mas só que é Resenilda, não sei o que, vlog, né? Vlog no final, vlog. Mas dá vlog e receita, parece que é um negócio assim. Resenilda, receitas, vlog. É. Resenilda, receita, vlog. Vai lá no canal dela, gente. Se inscreva, dê o joinha e comenta. Tem a Angela também, Juliana Silva, né, daqui. E pronto, é só isso, minha gente. E agradecer a cada um de vocês, né, que assiste nossos vídeos, aqueles que estão chegando agora. Seja bem-vindo, né? E se inscreva no canal, ativa o sininho, que é pra ficar por dentro da notificação, né? Uhum. E vamos dar uma força pra nós chegar daqui pra lá, pra chegar aos 500. Se Deus quiser, vamos chegar com a live com os 500. Deu ajudar nós aí. E espalhar aí o canal de nós, os vídeos de nós pra muita gente aí, pra nós chegar aos 500 na nossa live. Se Deus quiser, tamo junto. Um abraço também pra Abrindo as Porteiras pelo Sertão também. Trabalho excelente também. Abrindo as Porteiras também. É pelo Sertão. Uhum. Abraço aí também pra Tadeu. Tadeu da Compensa, que tá inscrito no canal de nós aí. Se Deus quiser, tá andando tudo certo. Um abraço aí, Tadeu. Tamo junto. Valeu, Tonho. Valeu. E tu, Miquel? Obrigado por assistir até o final. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe comentário aí embaixo. E tamo junto. Um abraço pra todos. Junto e misturado. E obrigado, tchau. Meu Deus, né? Valeu, Tonho. Deixa eu pegar a capa de vocês dois. Thank you, my God. Obrigado, meu Deus.